Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje nós teremos uma revisão do alfabeto. Acompanhem comigo. Avião começa com a letra A. Bola tem o som inicial B. Começa com a letra B. Casa tem o som inicial C e começa com letra C. Dado tem o som inicial D e começa com a letra D. Elefante tem o som inicial E, começa com a letra E. Foca tem o som inicial F e começa com F. Gato tem o som inicial G e começa com G. Hipopótamo tem o som inicial I, mas na verdade é o H, que não tem som no início das palavras. Ilha começa com a letra I. Agora temos uma janela. Janela tem o som inicial J, começa com J. Kiwi tem o som inicial K e começa com K. Limão tem o som inicial L, começa com a letra L. Macaco tem o som inicial começa com M. Navio tem o som inicial começa com N. Ovo tem o som inicial O, começa com O. Pipa tem o som inicial P, começa com P. Queijo, que delícia! Tem o som inicial K e começa com Q. Rato, será que ele veio atrás do queijo? Rato tem o som inicial R e começa com R. Sapo tem o som inicial S e começa com S. Tatu tem o som inicial T e começa com a letra T. Urso, que fofo! Ele começa com a letra U. Agora temos uma vaca. Tem o som inicial V, começa com V. Esse menino se chama Wesley. Tem o som inicial U, mas na verdade começa com W. Xícara tem o som inicial X, começa com X. Yasmin é o nome dessa menina. Tem o som de I, mas na verdade é um Y. Zebra tem o som Z, começa com a letra Z. Se você chegou até aqui, acompanhou as letras, tá de parabéns! Gostou do vídeo? Não esquece de dar like e se inscrever no nosso canal. Beijos e até a próxima!